Don't kiss and don't tear. You gonna get yourself in trouble. Your true love will leave you. You're different, that's why she said so long. E aí galera, me chamo Guilherme, faço parte aí do grupo Chupiarte. Hoje é composto aí por uma galera legal. E parte dessa aqui tá o Júnior, tá o Cairo. E a gente vai falar um pouco pra vocês o que vai estar acontecendo, vai estar rolando aí pelo site. E que vocês vão estar desfrutando disso tudo aí. É isso aí galera, uma das boas novas vai ser atualizações diárias de surf da Praia de Ponta Negra e outros picos mais. É, fotos atualizadas todos os dias, se você quiser ir surfar no mesmo dia aí, você pode ver lá o mar antes. Vai ter muitas coisas legais lá pra você desfrutar. E aí galera, eu tô trazendo agora duas novidades aí iradas. Uma das é, todo mês aí vamos estar realizando aí ensaios fotográficos de gatas. Não só Ponta Negra, né, que é o nosso local, mas Altos Picos, Pipa, Bahia Formosa, vamos estar visitando as praias e fotografando a foto das gatas. E é isso aí, vamos fazer ensaio e vai rolar a votação também, né? E é isso aí, é votando e valendo também premiação pra essa gata, né? A gata do mês, a gata mensal. E é isso aí. E sem falar também que diariamente, nos finais de semana, ou quando pudermos, alguns dos nossos integrantes vão estar aí espalhados aí pelos picos, batendo fotos free pra galera, que serão postadas ou nos dias seguintes ou no mesmo dia no site. E é só você acessar que pega lá sua foto, irada lá, sem nada, bro. Só acessar, só acesso. Pô galera, sem falar nisso que a gente vai estar fazendo também uma surf session. O que é a surf session? Vai ser um espaço que vai ter aqui no site, que a gente vai estar lançando pra vocês vídeos de surf que a gente vai estar fazendo aí da galera. O surf da galera mesmo, a galera que vem acessando o site, vem trabalhando. E de repente você vai ter o seu espaço aqui no site. Aí é isso aí, né? Tá com boas novas e é mais ou menos isso aí. Se quiser também conhecer um pouco mais de surfear, estamos aí com uma página de projetos, onde vai ter lá os filmes realizados. Todo histórico. Do que é os campeonatos, exatamente. Os filmes, todos os projetos que estão aí por vir que temos aqui pra nós, que vão ser muitos aí. Então, só tem a somar pra gente aí, vai fortalecer o surf do estado, os nossos atletas e os picos, porque o Natal, o Rio Grande do Norte merece. Potencial tem. E junto com nossos patrocinadores, a gente vai estar lançando promoções aí pra vocês. E pra que você possa participar das promoções, é interessante que você torne-se um membro do SurfArts cadastrando aí no espaço que tem. Logo você vai dar poder dando dar uma olhada, clique, né? Dando um clique. E é isso aí, você se tornando um membro, você vai estar aí por dentro de tudo, né? Interagindo diariamente com a gente, mandando lá sua opinião, o que é que tá faltando no site, exatamente, que poderia estar ali no site, dando sua ideia. Pô, tava até esquecendo, a gente tem até a parte da fora d'água, né? Que é uma parte que a gente vai estar fazendo matéria com as galeras do surf, tá entendendo? A galera das antigas, a galera mais nova, galera que tem, mexe com esse segmento, tá envolvido de certa forma com o surf. Então a gente tem todas essas novidades pra você, exclusivamente pra você, surfista ou não surfista, um cara que gosta de ir na prática do surf, ou então só admira, né? Exato. Mas a gente tá aí, estamos aceitando propostas aí, aceitando opiniões, críticas construtivas, porque a gente, o intuito da gente é fazer com que o surf cresça aqui no estado, né? Cresça. Então, a gente quer isso aí, contamos com o teu acesso, e é isso aí, né? É isso aí. Se nos encontrar nas praias aí, vamos dar seu alô aí, dar seu recado aí. Sempre diariamente estamos aí nos piques aí também, fazendo nossas filmagens. E se a gente tiver com a câmera na mão, com certeza você vai estar sendo filmado, vai estar sendo filmado. Exatamente, vai estar na bagunça também com a gente, vamos estar zoando nas praias aí. E dia seguinte você vai poder olhar você no site social. Exatamente. É isso aí, galera. Também, né? Vai estar olhando lá. E vale a pena lembrar também que vai ter uma página só de picos aqui no Natal. Os mais picos mais visados do surf, assim, que a galera vai poder saber onde que fica, como é a formação, o tempo de onda e tal. As principais características de cada pico, né? Exato. Pois é isso aí, o tempo da gente tá acabando. Então é isso aí, a gente se encontra aí nas próximas. Estamos na caída agora e a gente se vê em breve. Valeu, galera. Valeu. Vai lá,